Olá, pessoas bonitas! Tudo bem com vocês? Eu sou a Elida, sou professora de Biologia e Artesã e sejam todos bem-vindos ao canal Manita. No vídeo de hoje, a gente vai falar um pouquinho sobre o fio amigurumi pelúcia e como que fica um amigurumi feito com esse fio. Essa aqui é a ursinha Nina. Eu fiz e deixei o passo a passo exclusivo para quem é membro do canal, tá? Então, o tutorial completo dela só vai estar disponível para quem é membro do canal. Então, se você ainda não faz parte do clube de membros e quer executar essa receita, é só clicar nesse botão Seja Membro, que vai aparecer um videozinho explicando os benefícios que você vai ter fazendo parte desse clube. Ela foi feita toda em fio amigurumi pelúcia, tá? Então, eu usei o fio amigurumi pelúcia, o meu tá até acabando aqui. E para fazê-la, eu usei dois novelinhos, tá? E ela ficou com um total de 30 centímetros. Eu usei um novelo inteiro e mais um pouquinho do outro novelo. Então, né, sobrou mais ou menos essa quantidade aqui do segundo novelo. É um fio super macio e gostoso de trabalhar. Achei que o rendimento dele é muito bom, achei que ele rendeu bem, porque aqui no pacotinho ele vem só 131 metros, né? Mas deu para me fazer com 1,5, né, um bichinho de 30 centímetros, então eu achei que o rendimento dele é muito bom. Além disso, como ele é muito macio, ele não enrosca de jeito nenhum na agulha, então eu fiz o amigurumi com ele, né, essa peça aqui, esse ursinho, muito rápido, né, muito mais do que o habitual, porque a gente quase não faz esforço para fazer os pontos. Ele, né, o recomendado aqui no rótulo são as agulhas 3 até 4,5. Eu usei a agulha 3 e eu achei que ele ficou bem fechadinho, tá? Eu não testei com outro tipo de agulha, mas eu achei que com a 3 ele ficou bem estruturado, eu achei que ficou bem fofinho ao mesmo tempo que ficou estruturado, então eu acho que vale super a pena utilizar com a agulha 3. Se você testou com outro tipo de agulha, né, com a agulha 3,5 ou com agulha 4, me conta aqui nos comentários, né? Vamos interagir por aqui também. E deixa sua opinião se você gostou de executar com agulha um pouco mais grossa. Ele aumenta um pouco o tamanho da peça, né? Essa mesma receitinha aqui, feita com fio amigurumi, ela fica com mais ou menos 22 centímetros. E aí, feita aqui com o fio amigurumi pelúcia, ela aumentou de tamanho, ela ficou com 30 centímetros, então a gente ganha um pouco mais de centímetros aí executando, né, com esse fio amigurumi pelúcia. Então, a minha opinião, é um fio que vale o custo-benefício, tá? Então, ele é muito bonito. O amigurumi pronto fica com um aspecto muito bonito, muito fofinho, aquela coisa de pelúcia mesmo. Então, eu acho que super vale a pena a gente utilizar esse fio e fazer algumas peças, né, ter para oferecer para os nossos clientes, né, ou se você faz por hobby também, é importante a gente ter novas experiências e eu acho que a experiência com esse fio aqui, eu acho que super valeu a pena. E se você quiser resenhas, né, de outros fios e também peças, né, com outros tipos de fios, deixa aqui nos comentários quais são os fios que vocês querem que eu teste, que eu posso trazer aqui para vocês. Então, né, deixa muito like se você gosta desse tipo de conteúdo, que é um pouco mais informativo, sem ser tutorial. Então, né, eu sempre falo que esse canal aqui é um canal que serve para ajudar pessoas, que o objetivo principal é sempre ajudar mais e mais pessoas. Então, as dicas de fio, de agulha, isso também serve para ajudar pessoas, né, nesse mundo do crochê, principalmente quem está começando, ou às vezes quem já tem experiência também, mas nunca testou. Então, é sempre legal a gente ter uma opinião a mais. Eu fiz também uma outra versão desse ursinho, que é esse aqui, tá? Esse aqui é a versão masculina, eu fiz um cachecol verdinho, sem botões, e eles ficaram assim. E, gente, eu gostei, tá? Então, eu comprei 4 novelos, deu pra fazer essas duas peças, comprei 2 novelinhos coloridos, um vermelho e um verde, e eu tenho aqui ainda, né, esses 2 novelos coloridos que eu vou inventar coisas com eles e depois eu trago pra vocês. Mas eu achei que super vale a experiência. É super gostoso de trabalhar, fica super macio e fofinho o amigurumi depois, ó, muito fofinho mesmo, assim, não tá de apertar e ficar abraçado, assim, pra sempre. Então, é muito legal pra criança dormir com ele, né? Então, super vale a pena. Então, é isso, gente.
O vídeo de hoje é um pouquinho mais curtinho, mais informativo do que o habitual. Se você quiser fazer a ursinha Nina, seja membro do canal, me segue lá no Instagram também, tá? Então, @elida.amanitacrochê. Lá eu sempre posto lá nos stories os meus trabalhinhos, o que que eu tô fazendo, faço umas enquetes por lá, então respondo as dúvidas de vocês por lá também mais rápido. Também tem foto, tem receita no feed, então eu tenho certeza que você vai gostar de me seguir por lá também. Então é isso, gente. Muito obrigada por ter assistido até aqui. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau, crocheteiras e crocheteiros também.